boi bumbá, o boi, de uma forma geral, ele é um elemento muito presente no folclore, na cultura brasileira. É, através de uma diversidade de manifestações, está presente em diferentes regiões do país, e em diferentes ciclos festivos também. Está presente no sul, e no nordeste, em espaços que foram dominados por essa tradição, tanto de criação do gado, e onde uma lendária toda foi se criada, em torno da presença, dos rebanhos bovinos, né? E nos espaços de transição, de percurso, por onde esse gado passava para ir de uma região a outra. E é o boi que aparece no carnaval, muitas vezes com a farra do boi, né? Trazendo de forma mais pujante até esse elemento bravio do boi. Então o boi vai estar presente em várias festas brasileiras, e vai ser esse elemento muitas vezes de síntese ritual, festiva, do que é a própria cultura brasileira. Com uma beleza que também é própria, com estéticas que vão se construindo, né? Em cada região de maneira muito diferenciada. Mas é importante sintetizar que a festa então é esse momento onde a gente refaz as narrativas de quem somos, né? E o boi como força motriz, né? Como aquele elemento que promove o processo de interiorização, do Brasil, porque o boi é o primeiro que entra, sem regras, sem cercas no território, ajuda a pensar como é que esse Brasil vai se constituindo, né? Não é à toa que seja no Carnaval, seja nas festas juninas, seja no Natal, o boi é uma figura, o boi bumbá, o boi que brinca, o bumba meu boi, o boi que dança, o boi que celebra, é uma figura tão presente e que ele alegra as pessoas, né? Que ele traz as pessoas para brincar com ele, para celebrar com ele. Isso é muito interessante. O bairro da Rua Nova é o primeiro e principal território negro de Santa Rita, muito marcado pelas expressões culturais de origem ou influência africana, como o tambu, um batuque que já não é mais praticado na cidade. Eram de lá também os primeiros congadeiros santarritenses. Por volta de 1925, acontece ali no morro o primeiro baile de carnaval dos negros e em 1932 surge o Bloco de Carnaval dos Negros, o primeiro Bloco de Carnaval dos Negros, o cordão carnavalesco Mimosas Cavinas. Também na Rua Nova, no fim da década de 1960, aparece a primeira escola de samba da cidade, Sambistas do Morro. Sambista do Morro. É. Foi a primeira escola que saiu aqui em Santa Rita, era a minha escola, Sambista do Morro. E meu pai ajudou muito, minha irmã, a filha. Ela está no asilo hoje. Mas eu era samba, do mesmo jeito lá no asilo. Mas eu fui a sambista, a melhor sambista do bolo. Eu sou filho da falecida Maria Bonita, a carnavalesca de todos os tempos daqui dessa cidade aqui. Quem conheceu o carnaval foi através dela. Rede, Democrata e vários outros blocos. E nós tínhamos o nosso bloquinho também, chamava-se Mimosa Cravinha. Saímos para dançar. Antes de dia, a gente pedia um dinheiro. Ah, você aí, dá um dinheiro aí. E a gente cantava mais, era o bloco da escadeira da minha mãe. Descendo as mimosas, procurando triunfar. E convida todo mundo para tomar parte desse carnaval. Tanto de palhaço, democracia também. E o tiratema, furacão e mais alguém. Então, nessa época, a gente perdia até o juízo, não ficava dentro de jeito nenhum. Início.
Iniciando o Carnaval de Santa Rita em 1980, desfilou no sábado o tradicional e sempre querido bloco Mimosas Cravinas, muito aplaudido pelo povo. Não, meu pai era da batucada. Tinha vaca, tinha o bonecão, que as crianças gostavam, grandão, desse tamanho, que meu pai ia tocando, ou ia dentro da vaca, corria atrás das crianças, as crianças gostavam. E foi a primeira escola que teve, foi do Pica. Meu pai, o apelido dele era Pica. Falava Pica, todo o pessoal ficava esperando a batucada do Pica. Quando eu era pequeno também, a gente, eu já falei que eu morava lá na Rua Nova, essas coisas, e tinha gente que já saía com a vaca, já tinha certeza de chegar. Ei, você aí, dá o dinheiro aí, tinha assim. Então, a gente colocava até um negócio para a vaca berrar. O atual bairro Eletrônica originalmente era chamado de bairro do Matadouro, porque foi ali onde hoje é a Câmara Municipal construído o primeiro matadouro municipal da cidade no fim do século XIX. Em função dele surge o bairro, que aos poucos vai se modificando, principalmente a partir de 1959, quando é criada a Escola Técnica de Eletrônica ET. É a escola que promove uma remodelação do bairro, como o aterramento das ruas a partir da Loreto Garcia, e também a ET vai dotar depois esse bairro de um sistema de esgotamento sanitário. É um bairro de músicos, de muita importância cultural, principalmente no nosso carnaval. Em 84, por exemplo, surge ali a terceira escola de samba de Santa Rita, o Azul e Branco. E, entre outros blocos, o Só Falta Você dos anos 70 e 80 e o Popô a partir dos anos 90 movimentam bastante o cenário carnavalesco de Santa Rita. A nossa comunidade aqui é uma comunidade de músicos, né? Então isso aí veio para entrelaçar tudo, sabe? Entrelaçou. Então, quem tocou violão, vamos supor, quem tocou violão, já quando chega no carnaval, já quer tocar outro instrumento, entendeu? O outro canta música sertaneja, quer cantar marchinha, entendeu? Então isso aí estimula muitas pessoas, entendeu? Isso é porque o pai dela era vivo. E ele, músico, ensinou várias pessoas a ser músico. E tem as pessoas aí que aprendeu com ele, o Serginho mesmo aprendeu com ele. Então ele participava também da escola, na parte da música. O pai era maestro. Ele era maestro da Lira Santa Rita. Adail do Beiro, maestro da Lira Santa Rita. É tipo uma cultura da música no bairro, né? Ele vinha me pegar aqui quando eu tinha meus 9 anos, 10 anos, né?
Ele vinha aqui em casa buscar eu para ir na sede ter aula de música. E aí teve o pessoal do Sabão também, que sempre deram a mão para mim, sabe? Quando eu fui ser mestre de bateria aqui da Escola Azul e Branco, sabe? Fui dela e demais, e os demais aqui também, sabe? Bastante, bastante escola. Olha, meu primeiro contato que eu tive com uma batucada, né? Foi aqui na eletrônica, né? Eu era pequenininho, né? E tinha a batucada do Joaquim Ernesto. O pai, ó, Joaquim Ribeiro, né? Tinha apelido Joaquim Burrinho, Joaquim Pedreiro. Ele gostava muito de carnaval, muito animado. Gostava demais da conta. Essas fotos aqui, ó, é do Sua Foto Você. No bloco nosso, essa foto aqui nossa aqui foi quando nós saímos do Dalisca. Aí tem mais essa aqui, ó, também do Dalisca. Tem essa aqui, né, tem até o porta-estandarte, ó, que tem um coração, né, escrito Sua Foto Você. Sua Foto Você no meu coração, né, que quer dizer, né. Aqui o porta-estandarte, esse aqui é o Ico, nosso amigo lá, enfermeiro. Esse aqui é a Vera. A Vera hoje em dia mexe com artesanato. Essa aqui, essas duas fotos aqui, ó, não tem nada a ver com carnaval, mas é a minha avó e a minha mãe. A dona Ovarina e a Finha, né? O pessoal chamava de Finha. Essa aqui é a foto também dos meus parentes, né? A minha mãe, a minha irmã, a minha tia Sueli, o meu sobrinho Mike, que não tá mais aqui com a gente também, que gostava de participar também do carnaval. Essa foto aqui já é do Azul e Branco, né? Minha mãe era muito animada, eu tô aqui junto com a minha mãe também. Essa foto aqui também é do Azul e Branco, mostrar pra vocês que a minha mãe era muito animada. Essa aqui é meu padrasto, seu Nelson. Essa aqui é a dona Geni, com o seu Luiz também. Meu avô teve a ideia de fazer a batucada para arrecadar fundos pro bloco, né? Porque naquela época não tinha esse, o que é hoje, né? Que eles falam é subvenção, né? Hoje em dia, naquela época não existia isso. Aí o pessoal daqui do bairro ajudava, inclusive lá, você falou, Zezé, né? Lebrinha, o pessoal participava de tudo, sabe? Aí o que a gente fazia? Chegava no domingo, meu avô pegava, a criançada já vinha, né? Aí vestia de mulher, a gente tinha um monte de peruca, sabe? Tinha peruca loira, peruca ruiva, sabe? Aí meu avô sempre vestia de mulher. Meu avô adorava vestir de mulher. Meus irmãos vestiam de mulher, sabe? A criançada vestia de mulher. Aí a gente, né? A gente maquiava eles, sabe? Eles adoravam ser maquiados, né? Gostavam. E aí saía batucado. Aí você, vamos fazer um carnaval, vamos fazer um bloco, né? Porque tinha, né? Tinha o ritmo, tinha o demo, né? E aí o que acontecia? A gente tinha que, né, que colaborar para dançar lá. Só que a gente não tinha condição. Então, quer dizer, não a gente, como as outras pessoas também, né? Aí foi de onde que surgiu a ideia de fazer. Ah, vamos fazer uma coisa simples, né? Para as pessoas participar, né? Era muito bom, a gente fazia. Aí ensaiava ali na avenida, como eu falei para você. Nossa, mas era muito gostoso. Só falta você para entrar no meu cordão. Eu sei que não demora, você tem bom coração. Se você entra, é uma beleza. Pra minha gente, é uma riqueza. Agora eu te peço pra entrar. Vem comigo neste carnaval. Só falta você. Depois teve o Azul e Branco também, que fez a batucada deles também, né? Teve a Escola de Samba também. A Escola de Samba Azul e Branco, ela surgiu assim, ó. Uma turma, reuniram no bar, conversaram, porque já tinha o Sol Nascente. Não tinha mais escola, só tinha o Sol Nascente. E reuniu e conversou e deu certo de surgir essa escola. Então foi assim, não tinha nem aonde fazer uma carreta, foi feito na Praça da Criança. Aí o Sebastião Pirulito ali, que era o nosso cantor, né? Ele fez homenagem à Clara Nunes, que foi muito bonito. Música.
o Broco do Popô? Acho que um ano depois da escola. Da Rio Branco? Que a escola desfilou. Saiu aí os homens vestidos de mulher e as mulheres vestidas de homem, e aproveitando as caixas da escola, desfilaram. E aí gostaram da ideia. Aí foi assim que surgiu o Popô também, né? Aí, e a gente participava do Popô como se estivesse participando da escola de samba. Ai, pra mim, eu cresci, como diz, eu cresci numa escola de samba. Eu já falei pra mim, eu cresci numa escola de samba. Se um dia eu morrer, eu quero morrer no samba. E aqui no bairro fomos indo. Aí chegou a nossa vez de como se diz, de fazer a batucada mesmo, de ser o responsável da batucada, né? Aí eu entrei, comecei a participar, né? Gostando muito, né? Até chegar com o Broco, né? O Broco dos Músicos. E aí eu pus na batucada nossa a música, né? As marchinhas, né? Aquele boi da cara preta, né? Tocando muito isso aí, sabe? Na batucada, sabe? Eu acho muito legal essa mistura. E agora chegou. Isso aí, você vê, olha aí. Isso aí, quem teve a ideia disso aí, pode. É o Tuca do mais bonito. Ele é bem mais velho que eu. Eu tenho 66, eu tenho 70, já tem uns 80. Então ali era a época do Tuca. Sou Tuca. Sou Tuca, falecido Zé Macarrão, o Sr. Joaquim Ernesto. Que esse pessoal aí que lançaram a vaca pra cá. Porque Zé Ranova já tinha até acabado a batucada deles. A cultura da batucada tinha acabado. Era um sucesso, aquela corrida, a criançada gostava, né? Então ficou duas pessoas que participavam da vaca, ele e o Tuca. Porque antes o Tuca não morava aqui. Veio morar aqui depois de casado. Depois eu casado, vim para cá, tínhamos a casa. Época de carnaval, então a gente pedia para o camarada fazer uma vaca para a gente, e a gente saía. Todos os carnavais a gente pedia para... Não tinha direito... E a gente saía meio chifrada, pá! Ô, chifrinho! O pessoal chamava a gente de chifrinho. Na época era isso, tinha uma criatividade meio básica também de fazer uma vaca, sabe? E tinha uns tempos, então eu juntava um grupo deles para montar essa vaca. A vaca, então, a vaca que surgiu naquela época, que não fizeram boi. Era só a vaca, era para vamos fazer uma vaca, para batucada. E em todo lugar, isso que você falou, é um boi. Mas o nosso aqui é a vaca. Primeira vez que eu vi, eu saí correndo, que eu fiquei escondido debaixo do banco, porque eu tinha medo. Não era só ela, o bonecão também, o bonecão muito alto, né? Tinha um bonecão. É. Mas a primeira vez que eu vi era o Sotuca. O Sotuca tava dentro da vaca, ele veio do meu lado, eu chorei debaixo do banco. Parece que o Tuca tinha uma vaca e o Lebrinha tinha outra. Era assim, às vezes saía duas, né? É, eu lembro que e o bonecão junto. A vaca tava vestida de baiana. O bonecão virava pro lado das crianças. Foi muito animado o bairro aqui. Depois participamos com o Lebrinha. Lebrinha começou a montar a vaca, primeira patucada. Né? A gente ajudava ele a participar, conseguia os material. E aonde ele ficava era no porão da câmara. Então a criançada já ficava ali, né? Quando no carnaval as crianças já ficavam ali na praça, esperando ele sair lá de dentro. É, a gente vai ver aqui o Pedro Saci, ó. Tem muita. Aqui tem o Pedido Caúlio, como é que chama? Giovanni. Hoje não sai de casa mais. Tem bem gente que vem. Você vê. Essa batucada aqui dá saudade. Essa aqui é a cabeça de vaca, eu falo pra você, ó, o tamanho que era a cabeça dela. E as duas vacas. Uma aqui, ó. O bonecão tá por aí também, ó. A gente sente saudade, sabe? Você vê. Neném de Ernesto. Neném deve estar por aqui também. Sandrão. A primeira vez que eu vi a vaca, o tal montou, mas tinha duas vacas, né? Tinha uma para correr atrás das criançadas, que era o Pedro Saci que corria, e eu ficava na vaca, né? Montava na vaca de bicicleta, e a vaca de bicicleta não corria atrás, é só andava, né?
Ela não corria. O Tocar, não sei se conheceu o Tocar, ele que montou a vaca para nós, mas só quando ele montou a vaca para nós, ninguém sabia andar na vaca. Entendeu? Eu não conseguia andar naquela, né? As de três rodas, né? E tinha uma roda oval na frente e não... Aí montava uma vaca, era eu que sabia andar nela, já, o neném de Jaquim Ernesto, filho de Jaquim Ernesto. É só nós dois, mas ninguém mandava, né? Então, o Dito Bernardo que deu uma força, né? Ele à noite, ele punha a luz no olho dela, fez ela sair fumaça pra boca. E foi indo. Ganhamos um monte de troféu com ela também, né? Já fui de Silei com ela em um monte de lugar. E quando saía do Ranova também, juntava do Ranova e dava briga. Entendeu? É perto do mercado ali, né? E dava um pé de bode ali no mercado ali. Porque ali no mercado é o que rendia o dinheiro, né? Entendeu? Então ali era... Já saía briga mesmo. Agora era mais a pigaiada, né? Tomava várias. E mais arrecadava dinheiro na Rua do Queima. Na Rua do Queima era bom. Ali na Rua do Queima era um... É o foco do dinheiro, que a turma ali gostava da, que nós íamos lá, né? E lá na Rua do Queima, lá tinha um monte de terra, caminhão espejou lá, e a bicicleta ia fazendo aquelas coisinhas, né? E a criançada mexia com o pessoal se correndo atrás da criançada. Chegou lá no ar do... subiu naquele monte de terra, chegou lá e não tinha perna mais para ele andar, rachou um tombo lá. E eu que fui culpado, ele queria bater em mim que eu... Até hoje eu lembro disso, coitado. Essa história boa, viu? Eu adorava a vaca. Eu puxava o rabo dela pra escorrer atrás de mim. Um dia eu caí no banco. Cheguei em casa com a cara tudo esfolada. Culpa da vaca da batucada. É, antigamente essa vaca passava lá na rua da casa da minha avó, na João Renó. Nossa, eu ficava louco pra ir atrás, mas minha avó não deixava, porque era pequenininha, né? Eu era animado. E nós bebia. Terminava o carreiro nosso, aí era cachaça mesmo. É, hoje em dia a gente sai de boa, né? Não pode ter bebida alcoólica no meio. Não, não pode. Mas antigamente o pessoal do bairro contava que o peguinho patrocinava ali pinga com groselha. 50 litros. Tava tudo fertado. Pinga. Pinga, groselha é fuga. Lembra que você quer falar pra ele, velho? Não. Isso aí não é punha mesmo, né, senhor? Isso aí não tinha fardava, não. Punha, dava muito pinga com groselha. Era pinga com menta, pinga com groselha. Já subia tudo meio doidão. 50 litros, latona de coisa. Tá hora, tá hora, né? Tava... Põe na garrafa e recebia. Não, ele tava fazendo a galão mesmo, que galãozão, já pesava. Né? Tinha hora que você pegava ali, né? Pegava na colher. Tem bem bom, pai. É? Morreu muita gente, não vou nem ter lembrado. Saindo da vaga, ele foi na parada, na cadeia. Chegou lá e deu um pingo pros tumas, pros presidiários, tá tudo na cadeia. Deixando todo mundo tumas lá dentro. Aí entramos lá dentro e pingo pra turma lá dentro. Né? Enchia um copo de um, enchia o outro. Mas era meio louca, bem. Falar a verdade pra você. Chegamos lá, coitado do Maduro, pô, o saco chegou, né? Mas quando vem, ele tá tudo lá dentro, já dando pico pra turma lá dentro. Quando o azul e branco, às vezes emprestava instrumento desse pra nós, mas quando o azul e branco ia sair, daí não tinha instrumento, saía com lata. Pegava uma lataiada aí com a criançada e... Parece que rendia mais dinheiro ainda, entendeu? Tudo que tava perto, nem passava, nem gritava, ajuda a vaca, e abria, assim, já jogava dinheiro. Lá do prédio também, o pessoal tava no prédio, às vezes jogava lá de cima, já caía certinho, né? Da sacola. O dinheiro que nós de resgate aí, o pessoal doa, né? Doa, depois a gente não divide, a gente compra tudo em material pra gente, pra todo mundo que participou do Putucada, participar da festa. Aí a gente vai e compra as coisas, a gente faz o churrasco, a churrascada, e a população que ficou acompanhando nós participa também do nosso churrasco. Ah, no começo eram bastante gente que participava. Aí depois ela foi caindo, parando. Ela ficou meio de idade, né? Mas não. Parece que não dá pique mais, né? E eu não aguento correr mais. Vou me correr atrás de criançada, não aguento mais. Então. Isso
Acabando. Ah, foi acabando. Aí depois o Zezé pegou pra... Ele com o Serginho pegou, né? Aí foi pra frente. Passou esse tempo todo aí, né? Aí pelo início de 2019, que surgiu a nova ideia no bar do Luquinho, o Caio, eles me chamaram para participar, para tomar posse junto com eles, participar da vaca, né? Fazer amor, voltar a criatividade da batucada outra vez no bairro Eletrônica, do Carnaval. Tinha uma distribuidora de bebida ali no fundo de casa, e a gente tava conversando e tal, tomando a cervejinha e... A gente pegou e falou, vamos fazer uma vaca aí, vamos voltar à tradição antigamente, né? Vaca, né? A vaca tem que ser assim, você tem que pensar e já fazer. Juntar a moçada, vamos fazer, vamos. Então tem que ser uma turma unida, não pode ser diminuído. Tipo, um cara que não tiver, não tem jeito, né, Luca? Então essa conversa eu cheguei depois deles. Eles sugeriram a conversa o Caio e o Luquinha, só que precisava de mais um para ter uma ideia, para poder montar a vaca, para ter uma iniciativa. O retorno teve bom. Porque aí, né, incentivou mais nós participar em 2020 agora, para montar uma vaca melhor, né? Para continuar a batucada, né? Com a coisa que faz muitos anos que já tinha passado. Agora a gente resgatou, eu sinto alegre, a gente sai, diverte bastante, dá risada. É legal, mano. Eu sinto satisfeito resgatar a vaca e fazer parte, né, agora. Vaca louca? Vaca louca. Não vou falar nada pra você. Seu pai participou disso aí. Meu pai, né? Você tem, você, falou mesmo. Você tem sangue do seu pai, porque seu pai participou disso aí. Ei, irmão. Olha, vou dizer pra você. Antigamente a turma era mais animada que hoje. Hoje mesmo a turma anima. Mas antigamente a turma era todo mundo. É. Ela vai ter ensaio, hoje vai ter. É pra nós resgatar a cultura aqui que parou no tempo, né? Depois do Lebrim que parou, aí não teve mais nada. Inclusive tem outras várias culturas que estão paradas no tempo. Então para nós é satisfação, né? Resgatar de novo essa parte aí. Enquanto a gente está participando, a gente vai estar junto para tocar em frente a batucada. Porque eu espero que a população mais nova, alguns deles, tenham a ideia da gente tocar, fazer a batucada, participar do carnaval. Aqui sempre teve, né? Aqui, se não tivesse uma batucada aqui no carnaval, parece que não tinha carnaval, não era carnaval. Eu acho que deve ir pra frente, continuar, não deixar cair, não. Porque o passado, que foi muito bom, não volta, né? E já que eles reuniram, eu acho que eles devem continuar, cada vez melhor. Tá. Animar o bairro de novo, deixar o bairro ficar fracassado, não. Se tem gente que quer continuar, eu acho uma boa. É bom. Eu acho que a gente vai recordar os velhos tempos. Porque sem a batucada e sem a vaca, parece que não tem graça, né? Não, a batucada tem que ter vaca, meu. Diz que vai correr atrás da pessoa e diz que vai... A vaca tem que ser bem cuidada. Porque o caboclo se segurar no chifre, o chifre da vaca, não vai deixar quebrar
Se tendo ajuda ou não tendo, sabe? Você tem que procurar fazer, entendeu? Não esperar ninguém para mim fazer, entendeu? De qualquer jeito, vamos lá, essa batucada é assim pra fazer, né? A gente põe uma roupa lá, pega um surdo, pega um tarol, né? Chama os músicos e pronto, tá pronto o negócio. A receita é muito fácil, entendeu? Então acho que se a receita é fácil, como ela é fácil, cara, acho que não tem nem que ficar falando assim, sabe? Que eu acho, sabe, que a receita é muito simples, entendeu? Processo da vaca, né? Começamos como tiver uma barrigada de uma vaca. A gente fazia com um arco, né? Que tiver a cultura pela televisão, como que monta ela. Instalamos o bambu para poder fechar o meio da vaca. Fazer o arco, modelando a vaca. E a cabeça, a gente arruma a cabeça, a gente embrenhama os bambus dentro da cabeça, amarrar para fixar ela no corpo da vaca. A gente vai fazer elas bem com barrado, assim, preto, do outro lado branco, aí vai vir o chitão colorido fazendo a saia dela por baixo, por cima, pra ficar bem folclórico mesmo, sabe? Bem antiguidade. Se apaixonar, explodir de emoção. O sentimento que arrasta multidões. Canta gaviões. E o que é esse aperto no peito? Oi? Pegar quem? Bom dia. Bom dia. Ah, você também tá participando. Igual eu vou lá ali. Esse passarinho bebe alguma coisa? Será que esse passarinho bebe? É. A vaca vai chifrar eu hoje. A vaca vai chifrar eu hoje. Vai? Vai. Chamando a multidão, venha com a gente brincar no carnaval.
com o bloco dos músicos, chamando a multidão. Venha com a vaca louca, venha com a vaca louca, batucar no carnaval. Venha com a vaca louca, venha com a vaca louca, a turma da eletrônica não marca toca. Venha com a vaca louca, venha com a vaca louca, batucar no carnaval. Venha com a vaca louca, venha com a vaca louca, a turma da eletrônica não marca toca. A minha mensagem é o seguinte, né? Principalmente para os músicos, né? As músicas de sopro, né? Tem muitos que estão parados por vários motivos, né? Cada um seu motivo, né? Mas que eu peço para eles que possam mais assim, como se vou dizer para você, possam mais se unir, sabe? Os músicos, sabe? Em 2022, se nós estiver até lá, eles pretendendo melhorar mais a vaca. A vaca vai ser diferente daquela que nós fizemos. Completamente diferente, um modelo diferente, que a população vai chamar atenção para a população. A população vai dizer, ó, fizeram uma vaca mais moderna. É, continuar mesmo, que todo ano no carnaval tem. Mas fazer isso mesmo, tem que resgatar mesmo para mudar, né? Mudar o foco um pouco, né? Porque hoje em dia você está vendo como é que tá as coisas, né? Porque pegar a criançada, levar a criançada para essas coisas mesmo. Pegar a criançada, tirar a criançada, levar a criançada para brincar, né? Esquecer um pouco das coisas que andam acontecendo aí, né? E focar mais em diversão, né? Que é uma coisa mais sadia, né? Eu vou agradecer a população nossa do bairro Eletrônica, que ajuda a participar, e a cidade nossa que olha e vem presenciar nós na rua, né? Isso é muito importante para a nossa cultura, que incentiva também a população, né? Agradeço muito esse pessoal.